Fala, bons gamers do YouTube, hoje estamos aqui de volta para mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui para mais um episódio de Chaves. Mas Oi, galera! antes, já vai deixando seu like e se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito, porque a gente desvendou o mistério da bruxa do 71. Eu mesma, oi! Bora pro vídeo! Foi um prazer conhecer a Pops, meu Deus do céu, ela é bem legal e parece também que ela mora aqui faz bastante tempo. Mas eu não gostei de uma coisa, ela e a Chiquinha começaram a brigar, isso me deixou muito chateado. Poxa vida, eu não gosto de brigas. Quem é ela? Oi? Oi, tudo bom? Tudo e você? Eu também tô bem, mas espera, eu não quero usar minha arma em você não. Que usar a sua arma? Por que que você usaria a sua arma em mim? Porque tem uma mulher com roupa de dormir entrando na vila. Eu moro aqui. Você mora? Sim? Ah, me desculpe então. Qual o seu nome? Eu posso te contar se você quiser comer um bolinho. Comer um bolinho? Sim. Ah, mas eu já vou logo pro assunto. Meu nome é Chaves, tá? Tá bom, E eu também Chaves. moro aqui. Você mora aqui? Você mora onde? Aqui, ó. Mas isso é só um barril. Não é só um barril, é minha caixa. É um barril. Não. É um barril. Respeita ele, você não pode quebrar. Tá bom, não posso quebrar, tá de volta aí, ó. Pronto. Acho bom mesmo, tá bom. Vamos cá. Com licença. É, Toda. velhinha. Toda. É um bolo. Ah, Você quer mas um ele tá bolo? tão estranho. Por que ele tá estranho? Tá normal. Não Nunca tinha tá resgatado. normal, não. Tá sim. É um bolo. Mas é que eu não quero fazer Comi. essa gentileza tão assim fácil. Eu tenho que É. mostrar que eu sou difícil. Tudo bem. Pode comer o bolo. Já comi. Não, obrigado. Tudo bem. E aí? Você se mudou há quanto tempo pra vila? Já faz um tempinho. Eu não sei contar, então não posso falar pra ti quanto tempo faz. Não sabe contar? Não. Ah, que pena. Eu Eu te acho mostraria o que. resto da minha casa, mas ela é tão pequena. Eu vou embora. Não, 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 não. Vem cá, eu mostro o resto da minha casa. Vem ver o resto da minha casa. Tá bom, tá bom. Ai. Entra aí. Muito Ó, esse é meu legal. quarto. Aqui é onde eu faço cocô. Você faz cocô aí? Sim, pelo visto eu escrevo algumas coisas aqui também. O que que você escreve? Me fala. Eu não sei. Eu tenho que estar inspirada. Ah, você faz poemas. Exato. O Ah, quê? por que que você tem uma vassoura? É pra varrer o chão? Sujo? Ah, sim. Entendi. É importante, né? É, muito Você tá com importante. fome? Com fome? Não. Ah, não, nem um pouco, Eu tô sério? morrendo de fome, mas na verdade eu tenho medo dela, ela é estranha. Hã? Nada, eu tava pensando aqui na minha cabeça como você é linda. Eu sou linda? É. Você acha mesmo? Um chuchu. Ai, obrigado. Acho que é minha maquiagem. Você tá usando maquiagem? Parece farinha. Hã? Nada. Você tá me deixando ofendida. Mas você tá escutando? Sim. Você tá braba? Não, não. Eu tô com fome. Eu tô querendo fazer alguma coisa pra eu comer. Você Pode quer alguma fazer. coisa pra você? Ah, mas esses fogões aqui, eles não funcionam direito. Eu preciso de um fogão especial. Por que que você tá fazendo mais dois bolos? Ah, porque eu gosto de bolo. Você come bolo no café da manhã, No no almoço, no jantar, em todo jantar. canto. Ah, eu adoro bolo. Dentro de você só tem bolho. Sim. Acho que é por isso que você tá tão acabada. É o quê? Eu tô brincando. Tá me deixando triste. Posso fazer uma pergunta? Oi. Ah, como que é ser uma velhinha aqui na vila? Um dia você vai ser também. Ou não. Mas você vai ser. Ou não. Por que que não? Oh, não sei. Enfim, você quer que eu te mostre uma coisa especial? Uma coisa especial, mas eu escutei um barulho muito estranho. Mas é especial. Um barulho Aqui. especial e estranho aqui embaixo. É uma passagem secreta. Você gosta de segredos? Eu Aqui tem gosto. vários. Vários segredos.
assim. Tipo, muitos? Muitos. E eu lembro de uma coisa. Que é? E isso é muito ruim. O que que é ruim? As outras crianças aqui dessa vila falaram assim pra mim. Ela é muito perigosa, você tem que tomar cuidado com ela. E era a sua casa. É mentira, não sou eu não, é outra velha. Eu sou legal, as pessoas que pensam que eu sou má, mas eu sou muito boa. Então me diz aonde que fica a outra velha. É lá atrás, é do outro lado da vila. Eu tô com fome, eu quero te mostrar uma coisa legal. Tá bom, olha só, tá bom? Eu tô confiando em você. Tá bom, vem cá. Por que que é tão escuro e apertado? Ah, faz parte. Parte de quê? Parte do ritual. Não, ritual bom, é ritual de comida. Ai, eu não consegui sair, eu preciso me esconder. É ritual bom, é ritual de comida. Ritual de comida? Exatamente. Tudo bem, você deixou a torneira ligada. Desculpa, porque eu gosto de desperdiçar água, pelo visto. Mas não pode. Eu sei que não. Ah, tá bom. Que bom que você sabe, então. Vem. É aqui embaixo que começa. Ai, que nojo, tem teia de aranha. Vem logo! Então limpa. Não vou limpar, é assim mesmo. Ai, que nojo. Como você é poica. Digo, exato. Como você não limpa as coisas. Você entra aqui. Não, vou entrar. Mas é preciso, é uma coisa boa. Não é preciso, olha aquele fogo saindo ali. Você quer que eu vire o quê? Um espeto de chaves? Não, você precisa. Eu não preciso de nada. Preciso. Por que que você fez isso? Porque você vai entrar ali. Eu não vou entrar. Vai. Você é uma véia louca. Entra. Véia doida. Entra. Não. Entra. Não bate em mim. Entra. Para, por favor, entra. Eu preciso sair, eu tenho uma família. Mentira, não tenho, mas tá. Mas entra. Não. Eu vou bater nela. Entra. Nha! Entra. Desmaia, velha louca. Ai, isso não fez nada. Ai, eu tenho nojo de teia de aranha. E se tiver uma, ela me picar. Cadê tu? Ei, véia louca. Ela foi embora. Ai, eu não tô enxergando ela. Eu não tô acreditando nisso. Ai, tá ali escondida. Sua traíra. Ai, eu preciso ir embora. Ai, quebra, força, força. Eu não consigo, eu acho que eu sou muito fraco. Por favor, me tira daqui, para comigo. Eu preciso ir embora, por favor. Ai, eu vou me esconder, acho que ela nunca vai me achar aqui. Ah tá, beleza. Você não vai me tirar daqui mesmo? Não, você vai ficar aqui agora. Eu não vou entrar. Não vou. Entra. Não vou mesmo. Entra. Não vou. Entra. Não vou mesmo. Vai ficar aqui pra sempre, então. Tá bom. Você que pensa. Ok. Oh! Ai, ela é uma velha louca mesmo. Eu preciso falar pra todo mundo dessa vila. Ai, cadê eles? Tá todo mundo dormindo ainda, que gente dorminhoca. Eu só preciso escapar agora e fugir muito, muito. Ai, ele tem uma coisa muito estranha também. Eu acho que eu tô vendo outras coisas. Ai, pelo amor de Deus. Ai, eu tô ficando muito tonto. Daqui a pouco eu desmaio aqui e as pessoas vão me ver. Ai, Jesus amado. Ai, eu tô pensando um pouco mal. Talvez seja a reação de tudo que ela fez comigo. Por que que a velhinha tão simpática e querida pode fazer isso comigo? Eu não sei. Mas ela é uma pessoa super do mal.